exemplu, Komisaun Neebe, Trata, Asuntu, Defeza, Siguransa e Parlamentu Nasional, Husu, Komandu, Polisia, Nasional, Timor, Leste, atuhalo Vizilansia, Atensaun, Fatin, Sira, Neebe, Identifika, Risku, Naokten, Neebe, Gosta, Hadau, Telefone. Exigência nem a torre se deputado Natalino dos Santos, ba jornalista Sira e Parlamento Nasional Quintane. Nia dehan cidadão barak sente la seguro, wen hira halau movimento e a tempo lorong lokalang tambah Naokten barak. Daune, bahasa diang pencopet, nenek barak terus. Ita trist kan bahor kalang tarona diang kata kema naok copet telefoni e senyora ida honi neoan dunitui. E desastre e uma mata de uefa e dani triste de teres e agora quero pulo atenção ba PNTL comandante geral comando PNTL e atuonsa atuare halo vigilância e tau atenção ba Fatin Fatin ser nebe identificado Fatin ser nebe rawan essa Fatin nebe maka ema sempre utilizada o telefone usa modo seu igual e vou levar Sira para tu ver tal atenção e controla máximo e patrulha tem que ser rotativa lá vela patrulha lá lá se vê então puxo para polícia PNTL segurança a tuare a atenção a situação né e situação né tarei que ataca mas graças a Deus que ataca a informação em Sira carte ou na altura né e puxo para a força atenção ba emane be autor sirne nemo susu atu fosan saung ba autor sirane atu nune ba futuru emaselu klabel halotuir i husumos atu halo investigasaun tamba situasaun ne modus krimi organizado Dominga Suarez STL News.